Você estava com saudade, né? Daquele que toca o coração de todos. No vídeo de hoje, nós vamos reunir todas as informações que nós já tivemos na série sobre a origem do Flashverso com as informações que nós temos dos quadrinhos do Flashverso para descobrir como foi a origem dele no universo das séries e como o Flash original criou o Flashverso. Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Olá, Hiromaníacos! Tudo bom com vocês? Luiz Celari aqui. Fala, e vocês estão com saudade de Flash, né, gente? Eu sei. Tá, parece que o Flashverso tá furando o coração de todo mundo, que faz muito tempo que não tem episódio novo. Então o que a gente faz? A gente assiste os antigos mesmo, né, velho? Vai fazer o quê? Inclusive, a sexta temporada já chegou lá na Netflix pra quem não assistiu ainda. E não é propaganda não, tô só avisando, tá? Inclusive, Netflix paga nós. E aí, cara, reassistindo os episódios ali da primeira temporada, os que eu gosto mais, teve uma fala do Flashverso ali que eu achei muito interessante, que eu sempre achei muito interessante, mas que eu não tava muito com ela na cabeça, tava pensando mais nos episódios atuais e tudo mais, na qual ele diz que não odeia aquele Barry, o Barry jovem, né? O Barry da primeira temporada. E sim, a versão do Flash do futuro. Por que você matou a minha mãe? Porque eu odeio você. Não você de agora, o de daqui a algum tempo. O Flash do futuro. Do futuro, sim. Somos inimigos, rivais, opostos, reversos um do outro. O Flash que ele estava lutando na noite que ele matou a mãe do Barry, né? Que o objetivo dele era matar o Barry criança. Só que é aquele Flash que, como a gente cria as teorias aqui no canal, é o Flash original. Inclusive tem tanto vídeo do Flash original aqui no canal que dá pra fazer uma série só do Flash original. Se pegar cada vídeo e fazer um roteiro, dá pra fazer a série do Flash original. Caso você não saiba quem é o Flash original, o que ele faz, onde vive, ele é basicamente a versão do Flash de outra linha do tempo, né? Que não é a linha do tempo da série. É o Flash que inclusive criou a linha do tempo da série, quando ele salvou o Barry criança, que aquele sim, o Barry criança era o Barry da série. E aí, ele deixou o Flashverso matar a Nora Allen. Tem outra teoria também que a gente explica o porquê que ele fez isso, né? Por que que ele criou a linha do tempo da série. Que eu vou deixar tudo aqui nos cards pra você assistir. E na teoria de hoje, a gente vai tentar descobrir como que ele criou o Flashverso e por que que ele deixou o Flashverso preso no ano de 2000, quando ele matou a mãe do Barry, e aí criou a linha do tempo da série. E pra criar essa teoria, a gente vai se basear nas informações que o próprio Flashverso deu sobre a origem dele no futuro, né, o porquê que ele virou o reverso, o que que ele sente pelo Flash original, e também vamos nos basear na origem do Flashverso nos quadrinhos, que eu também conto como foi aqui no canal. Pegar essa história e adaptar ela pro contexto da série, na qual a gente tem mais de uma linha do tempo, e nessa adaptação colocar as informações que o próprio Flashverso falou. Então vamos lá, pra começar, a informação mais antiga que a gente tem, que ele deu sobre o passado dele, é que ele era um fã do Flash. Eu me inspirava por ele que nem você. Eu queria conhecer ele como você conhece. Eu queria ser ele. Eu queria ser o Flash. E isso também bate com os quadrinhos. O Wilbert Towne era obcecado pelo Flash. Ele era um cara do século 25, né, que cresceu sem a família, cresceu sem os pais e cresceu lendo as histórias do Flash e cresceu sonhando em um dia ser o Flash, ser o velocista. E ele cresceu, aprendeu tudo sobre física e tal, inspirado pelo Flash. E aí acabou se tornando guia do Museu do Flash também. E lá ele aprendeu muito mais ainda do que ele já sabia sobre a origem do Flash. Acabou aprendendo sobre a força de aceleração também. E aí ele encontrou em trajes antigos do Flash que estavam lá no museu, resíduos de força de aceleração. E aí ele uniu isso com as informações do acidente original, que deu os poderes ao Flash original daquela linha do tempo, para recriar esse acidente e dar os poderes a ele de super velocidade. E aí ele conseguiu, ele recriou esse acidente e se tornou um velocista. Ele se conectou nesse momento com a força de aceleração normal do Flash. Passei anos tentando descobrir como poderia ser. Duplicar a reação. Deu certo. Eu me tornei um velocista. Só que ele tinha um problema. No futuro dele já não existia mais criminalidade, não tinha sentido ter um Flash. E aí ele começou a criar crimes, né, crimes falsos, pra ele mesmo resolver. E aí o mundo vê ele como um herói e tudo mais. Só que naquele tempo, pelo menos, não tinham. Só que naquele tempo não tinham velocistas com os quais ele pudesse aprender como controlar os poderes. E aí o que que ele fez? Ele decidiu voltar ao passado e aprender sobre a força de aceleração com o próprio Flash. E aí ele usou a esteira cósmica do museu para voltar ao século 21. E aí ele encontrou o Flash original, que não era o Flash da série, né? E como você deve ter visto nos vídeos que a gente fala sobre o Flash original, ele não conheceu o Flashverso ainda porque a mãe dele não foi morta, a vida dele foi completamente diferente. E aí o Towne apareceu do futuro dizendo que era o Flash do século 25
E aí ele achou da hora, falou, caramba, mano, o Flash existe, o legado do Flash existe até essa época, passou 4 séculos e ainda tá lá. E aí o Towner disse que era o Flash do futuro, que a vida toda foi um grande fã do Flash, e agora ele usa todo esse legado pra poder manter o futuro seguro, assim como o Flash faz com o passado também. E que ele conhecia toda a história do Flash, sabia até como o Flash morria. E aí enquanto os dois estão conversando, passa um carro de polícia perseguindo criminosos ali, e o Flash corre atrás pra pegar esses bandidos, né? E aí pra pegar um atalho, ele decide vibrar as moléculas pra passar por um prédio, porque ele já tinha estudado bastante, já conhecia a força de aceleração, já tinha desenvolvido vários truques também. E aí o Towner vai com ele, só que na hora de vibrar, o Towner não sabia vibrar ainda. E aí ele acabou batendo de cara no prédio desmaiando. Aí o Flash foi lá, né, deteu os bandidos, entregou pra polícia e voltou e falou, cara, por que você não vibrou? Você não sabe? Aí o Towner falou que não, que ele era velocista há pouco tempo e não tinha ninguém pra ensinar os truques pra ele, que ele era o único herói daquele tempo. E aí o Barry então decidiu treinar ele, ensinar tudo o que ele havia descoberto. Que a gente viu na primeira temporada que o Flash Reverso ensinou ao Barry dali no tempo da série tudo o que ele sabia. Barry, sinta a aceleração. Sinta o seu poder. A eletricidade pulsando em suas veias, explodindo e viajando por cada nervo do seu corpo como um choque. E ele tem que ter aprendido isso em algum lugar. Então essa teoria aqui diz que ele aprendeu com o Flash original, que depois se tornou o maior inimigo dele. E aí o Flash original ensinou ele a vibrar as moléculas, fazendo pra ele o mesmo discurso que o Towner fez pro Barry na primeira temporada, né? E aí com esse discurso o Towner conseguiu vibrar as moléculas pela primeira vez, ele ensinou o Towner a fazer a miragem da força de aceleração, enfim, ensinou tudo que ele sabia. E aí depois desse treinamento, o Towner convida o Flash original pra conhecer o século 25, né? Ver como é que foi o futuro e tudo mais. E aí o Flash original vai com ele. E lá, o Flash original descobre que o Towner era uma farsa, que o Towner criava os próprios crimes pra ele resolver e ele causava mal pras pessoas. E aí o que que o Flash original faz? Ele utiliza o mesmo truque que o Flash dos anos 90 usou na crise para tirar a força de aceleração do Flash. Só que ele faz isso com o Wilbur Towner de uma forma definitiva. Ele extrai toda a força de aceleração do corpo dele e prende ele na prisão. E aí o Flash original então volta pro século 21, pro seu tempo original, muito decepcionado. E aí passa um tempo pro Flash Reverso, ele sai da prisão. E aí ele quer ser uma pessoa melhor, né? Ele quer pedir desculpas pro Flash por tudo que ele fez e tudo mais. Só que ele não tinha como voltar ao passado porque ele tava sem velocidade. E ele não podia também se conectar com a força de aceleração normal do Flash, porque senão o Flash ia sentir, ele ia detectar e ia dar ruim. Então, como ele tinha aprendido muito com o Flash sobre a força de aceleração, ele era um físico muito inteligente e tal, ele decidiu criar a própria força de aceleração. E aí ele criou essa nova força de aceleração, que seria a fonte dos poderes dele. E aí, para se conectar com ela, ele decidiu duplicar os efeitos do acidente que deu os poderes ao Flash. E aí ele pediu para Gideon, né, que o Flash tinha criado no século 21, mas que no século 25 já era uma inteligência ali que comandava o museu do Flash, para guiar ele até o tempo certo, para ele poder encontrar com o Flash e tudo mais, sem que o Flash descobrisse antes, né, para não impedir ele. Só que aí chegando lá, ele encontra o Barry dando um presente pro Wally West, que ali agora seria o Kid Flash, né, o discípulo dele. Ele sentiu que o Barry tinha feito com ele de tirar a velocidade tinha sido uma traição, e aí colocou outro no lugar dele, e ele ficou muito triste, ficou muito mal. E aí voltando no século 25, depois de toda essa decepção, ele volta e vai até o Museu do Flash. E aí ele descobre que o destino dele não era ser o Kid Flash, não era ser o parceiro do Flash, e sim ser o Reverso, seu pior inimigo. Era tirar tudo que o Flash chama, né? Quanto mais pessoas o Flash salvar, mais ele iria tirar. Esta habilidade de viajar através do tempo me revelou a verdade. Meu destino era me tornar seu maior inimigo, pois eu nunca seria como o Flash. Então eu me tornei o Reverso de tudo que você é. E foi assim que o Flash original criou o Flash Reverso, ensinando pra ele todas as habilidades e criando nele esse ódio pelo Flash. E aí depois se tornou o Reverso, ele começou uma cruzada pra descobrir direitinho de qual tempo de origem o Flash era, né? Quando exatamente ele tinha virado o Flash, pra pegar ele no momento mais fraco. E aí quando ele volta lá pra segunda temporada, só que aí já era outra linha do tempo, porque a linha do tempo tinha mudado. Por isso que não adiantou nada o Flash prender o Flash Reverso e deixar ele lá, porque a mãe dele não seria salva, isso não ia mudar o passado. Inclusive ele voltou pro futuro. E aí depois de muitas lutas, o Flash Reverso acabou descobrindo o nome do Flash, que era Barry Allen. Até que eu descobri seu segredo. Descobri seu nome. Barry Allen. Só que ele decidiu que iria voltar a um tempo onde o Flash ainda era uma criança e iria matar a versão mais nova dele pro Flash nunca existir mais, pra acabar com ele de uma vez por todas. Foi uma luta realmente boa.
Depois seu eu do futuro tirou você de lá. Mas aí o Flash original, que já era muito mais experiente, dominava muito mais a força de aceleração e as viagens do tempo também, já sabia que aquela linha do tempo tinha que ser criada justamente para a força de aceleração nascer, né? Que vai ser nessa linha do tempo da série agora que o Barry tá criando a força de aceleração. Se você quiser entender melhor essa parte específica, eu vou deixar o vídeo aqui nos cards. Mas continuando, o Flash original sabia daquele momento. E aí, o que que ele fez? Ele salvou a versão dele criança, só que durante a luta com o Flash Reverso, ele acabou extraindo um pouco da energia da força de aceleração negativa dele. Justamente para que depois que ele matasse a Nora Allen, o Flash Reverso ficasse preso no passado. E aí criasse a linha do tempo da série, criasse aquele Flash. Foi por isso que o Flash original deixou a Nora Allen ser morta e deixou o Flash Reverso preso lá. E aí nesses anos o Flash Reverso aprendeu muito mais, criou acelerador de partículas e tal. Acabou estudando muito mais a linha do tempo também, que é algo que ele já fazia. Só que de qualquer forma ele está preso agora numa outra linha do tempo. E eu acredito que essa tenha sido a origem do Flash Reverso na série The Flash. Eu quis fazer essa teoria aqui, mano, porque eu espero há muito tempo um episódio que conte de fato a origem do Flash Reverso, entendeu? E se eu fosse escrever esse episódio, se eu fosse fazer ele, seria exatamente dessa forma que eu contei aqui pra você, unindo todas as pontas que a gente viu na série e levando em consideração a origem dele nos quadrinhos. Então comenta aqui embaixo o que você achou, deixa o like, se inscreve no canal também, compartilha pros seus amigos que gostam do Flash, prestar atenção nessas teorias de linha do tempo alternativa que, cara, eu gosto muito. Eu acho que o que eu mais curto em The Flash é assistir e ver as linhas do tempo alternativas, as possibilidades e tudo mais. E é muito legal vir conversar com vocês sobre isso também. Então manda pra galera aí, pro pessoal vir comentar com a gente também, no WhatsApp, lá no Facebook. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um beijo e até a próxima.